você não pode perder a comédia mais engraçada do ano, Risoterapia, com Newton Rodrigues. Sorria, meu bem, sorria. Com 85% dos votos, o primeiro voto vai para a Poliana. Dia 27 de junho, às 20h30, aqui no Gutenbier. Reserve seu lugar e boas gargalhadas. Risoterapia, o tratamento de choque contra o mau humor. Você não pode perder. Eu sempre lhe dizia...